E aí, meu povo, mais um videozinho aqui, ó, do canal Criações Nordestina. Vocês que estão chegando aí, galera, deixa o like, se inscreva no canal, deixem aquele super like, pessoal. Vocês que gostam dessas coisinhas da terra, dessas coisinhas do Nordeste, né? Olha só, cada coisinha linda. Todos com pó de serra, ó, pozinho de serra. Raçãozinha aqui à vontade para eles. Lâmpadazinha, galera, ó, para ficar bem quentinho para eles. Pessoal, esses são os pintinhos, pessoal, das balão, pintinhos balão, galera. Filho das galinhas que a gente posta aqui no YouTube, das galinhas balões. Vou estar deixando, pessoal, as fotos aqui da mãe deles e do pai. Olha só, cada belezinha. Por enquanto, até agora, pessoal, nasceram oito pintinhos balões. Olha, cada coisa linda, galera. Esse daqui, pessoal, esse daqui é Motleyzinho, ó. Esse também vai ser Motley. Esse vai ser Motley, ó. Esse daqui, galera, ó. Motleyzinho. É cada um mais lindo que o outro, galera. Esse daqui vai ser da cor da mãe dele, ó. Aquela. Olha, pessoal, cada coisa linda de se ver. Os pintinhos da raça balão, pessoal. Balão sertaneja. Olha só. Olha que maravilha esse daqui. Coisinha lindinha. Coisinha mais fofa, pessoal. Vou dar uma mão aqui pra vocês verem. Olha, pessoal. Na minha mão, a largura dele, ó. Olha, galera. Coisa mais linda do mundo. Vem, pessoal. Esses oito aqui, pessoal, vai estar à venda. Eles vão estar à venda. Quem se interessar, que for de perto. Povo que for daqui de perto, Toritama, Caruaru, Surubim, Santa Maria. Povo que for de perto, se quiser, pessoal, vocês. Vou deixar o WhatsApp na descrição desse vídeo aqui. Se vocês quiserem, vocês chamem lá. Que a gente vai estar vendendo, disponibilizando esses balãozinhos que nasceram, pessoal, ó. Cada maravilha. Vocês que têm vontade aí de adquirir uma raça de galinha balão sertaneja. Isso daqui são os balões. Viram? Olha. Coisa mais linda do mundo, galera. Vem, pessoal. Olha, pessoal. Tá escurecendo aqui, pessoal. Tá meio escuro. Mas tô fazendo um videozinho aqui pra mostrar a vocês. Sim, pessoal. Não estamos vendendo ovos ainda pra fora. Por causa dessa pandemia, né? Os correios tudo fechado. E tem poucos ovos ainda para a demanda, para abastecer a demanda, entendeu? Mas assim que tiver muitos ovos, muitas galinhas pondo, a gente disponibiliza ovos para fora, viu? Para quem quer comprar ovos da galinha balão sertaneja. Olha, cada belezinha. Nasceram de ontem para cá, pessoal. De ontem para hoje. E todos sadiozinhos, ó. Cada maravilha. Não vi a hora, pessoal, chegar o dia de fazer esse vídeo para mostrar a vocês essas belezinhas. Olha, pessoal,
Coisa linda esse daqui. Esse aqui é marronzinho, ó. Amarelinho, ó. Olha, galera. Tá vendo, pessoal? Lindo, eu acho essa cor também, ó. Coisa linda. É o Motley. Vai ficar igualzinho o pai dele. Vou deixar a foto do pai dele aqui em cima pra vocês verem. Na tela. Olha só. Tá vendo, galerinha? Cara do Charminho. Pessoal, se vocês gostarem do vídeo, deixa aquele like, pessoal. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tem vídeo, pessoal. Vídeo deles. Vídeo dele não. Vídeo da mãe deles e do pai deles aqui no canal. Viu? Tem mais vídeos aqui. Se vocês quiserem ver, vão lá no canal. Pra vocês verem o vídeo dos pais deles. Viram? Olha. Cada belezinha. Pessoal, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Olha, cada coisa linda. Esse videozinho aqui, pessoal, é só para mostrar a vocês mesmo que nasceram os pintinhos e tem 8 disponível para vendas, viu? Valeu, meu povo. Sim, meu povo, eu esqueci de dizer a vocês o precinho deles, de cada um, a unidade, né? O preço, que é o preço certo. Eu vou falar aqui a vocês. Pessoal, a aguinha, sempre numa alturazinha, ó. Tem uma bacinha de baixo, que é para eles não ficar entrando dentro da água, porque eles são bebezinho, né? São novinhos, para eles não ficar entrando dentro da água. Então, pessoal, dentro da ração eles podem entrar, ó. Que a gente não pode botar tipo num cantinho muito apertadinho, que eles não são muito novinhos e não sabe procurar comida se tiver muito muito escondido, entendeu? Desse jeito aqui eles ficam em cima, eles comem, não faz mal a eles de jeito nenhum, galera. Olha. E pessoal, o preço de cada unidade dos pintinhos é R$ 100 a unidade, viu? Se vocês quiserem, vocês chamam lá no WhatsApp, sabe? Eu vou deixar na descrição do vídeo do meu canal, viu? Olha só. Unidadezinha R$ 100. Quem tiver aí na fila querendo comprar mesmo, vocês chamam lá no zap que vocês vão ter essas coisas lindas no seu quintal. Viu? Olha, que é uma coisa rara, essas criaçõezinhas de balão. Viu, pessoal? Genética topzinha mesmo, top, galera. Foto dos pais eu vou deixar aqui, da mãe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Olha.